Oi, gente, de novo me animei e essa semana teve uma transmissão ao vivo de uma poetisa que eu conheci aqui no Face e que tem poemas lindos, 2 livros, e que eu estou devendo para ela 2 e-books dos livros de poemas dela. Tô gravando, mas a gente vai no tempo, né? Como eu não tenho prazo, vou no tempo. Naquele tempo que eu falei que falta, talvez, mas vou no tempo. Mas é uma poeta, uma poetisa que eu gosto muito, que está lá na terra de Coimbra, junto com os nossos irmãos portugueses, fazendo o seu doutorado, uma professora, que arruma tempo, né? Imagina, quem dá aula, professora, sabe como é difícil. E arruma tempo para escrever, e escrever coisas tão bonitas, coisas que vêm da alma. É uma poetisa que eu gosto muito. Eu vou fazer teus livros, tá, Andréia Kimita? Pode esperar. Talvez demore um pouco, mas eu vou fazer. Enquanto eu não faço o teu livro, vão aqui alguns poemas teus. Coisas que eu gosto muito de ler. Teus poemas são fáceis. Dizem muito. Fáceis no sentido parece uma coisa ruim, mas não, são fáceis. São fáceis de ler, fáceis de ver, fáceis de enxergar. Tua escrita é muito boa. Não sou nenhum especialista nisso, mas sou uma artista que gosta de ler. E como é bom te ler. Andréia Kimita. Vou em alguns poemas dela, não contei quantos vão ser não, tá? Mas eu vou fazer alguns. Para você, Andréia. O primeiro, Veredas. Ao longe, o vislumbre das campinas em teus olhos, espaço aberto sem fronteiras, extenso e plano, como se lesse a alma de alguém, semelhante ao pubis da erva, para além da consistência lenhosa desta casca, a servir a vida na plataforma vasta. Meu corpo é uma fenda inocupada, que se atravessa a deixar rastro inabitável, cada vez mais sem espaço, cada vez mais rara minha ausência. Vereda de cais, a dissipar passado brejeiro adormecido, encoberto por vegetação rasteira e adorado. Veredas inexplicáveis em meu cerne, caatinga seca envelhecida desde o primórdio de minha existência, montanha úmida em cadência, água e fartura a correr em mim como cerrado sem fim, compactado no tempo, sonolento, encerrado outrora, denso e lento, coberto completamente de névoas por ter ciência incurável nas retinas, noção em demasia que se assenta, espessa, mata cerrada e sedenta. Na profundidade certa dos erros, na depressão judiciosa dos termos, seio dilatado de um eu a desaguar, num eterno estrondoso fronte o mar do amar. Caminho que se envereda fundo do que se tange em verdade no mundo. Andréia Kimita. 2. O sol que não conhecia. Havia uma bruma em meus olhos, gotículas suspensas a me envolver, nas décadas do tempo, a me afogar nas instâncias do amor abstrato, sorrateiro, a fazer longos estragos na via arterial do desassossego, medindo os cúbicos inteiros,
vivia na mácula da córnea, a sucumbir na obscuridade do que era nascer em névoa, nas felizes melancolias bordadas, nas doutrinas diárias da hóstia sem graça, pudica, casta, na extremidade do ser, obrigatória para poder morrer. Todo o sol era amarelo alaranjado, uma estrela a aquecer a última flor do lásteo, abrindo fresta ao pensamento fundo numa via outrora outorgada a dedo, como se em todo amanhecer a pele fosse tocada em festa, onde o amor vive incrustado nos olhos de quem não tem pressa, a romper paredes fronteiriças na cautela das estações frias, a buscar significância no sentido daquilo que em tudo se expressa, de perto e de longe a sentir. Fechar os olhos no abraço aquecido, ter o sol em um duradouro sorriso, atravessado na pureza do encanto, nos passos nus e incertos próximos de um futuro desconhecido, nos verbos abrasados feito sol, feito calor emanado do cerne com destinatário certo. Andréa Kimita. 3. Liberdade. Eram teus olhos naquele retrato arcaico, na epístola do tempo, ainda vivos, noutras instâncias mortas, o medo retido em tuas retinas. Era teu corpo a sentir a penumbra, chuva fina a escorrer em felicidade, em liberdade, doce vento a sussurrar felicidade, a esconder silêncio de alegria umbra. Eram tuas mãos livres, descravizadas, a força de 1000 abraços de saudade a suavizar a realidade, línguas soltas a negar fúria de tempestade. Era teu pensamento um tolo, uma ameaça ao pendre de classe, mapeado em teus olhos feito consolo, tamanha pureza em tua face. Ainda esmerilhava na translação do destino, a reconfigurar 2 vias de transmissão no amanhã de hoje, para além daquilo que se vê num sol de adoração. Indo naquela imagem para o sonho, a força de um grito estático atemporal, um dizer profundo e semi-habitual do absurdo da fábula de um tristonho. Andréa Kimita. 4. Amar dentro d'alma. Era flor de primaveras distantes. No momento, teus olhos, a chover declives de cores, noutros desejos de colibri, a beijá-la entre os poros das pétalas. Um rubi enaltecido na véspera dentro da atmosfera. Como no mar das metáforas, da língua a transferir palavras, dentro d'alma, sal ático indivisível, sutil e delicado de pensar, sensível ponto pausado da espera no tempo, na grama rasa e verde a chamar meu corpo protoplasmático, à beira do que seja amar. Consciência a trazer nas mãos, comiserações capazes de libertar o que há para se ver. Doravante o incrível, irremediável, gigante extraordinário, raridades, artesãos a letrar física quântica, a atravessar superfície dos seus fótons, calmamente a possuir, a penetrar, atingindo n'alma formato adentro, epicentro imagético a nadar, profundidade de absorção do eu inverso, a filosofar, cadência do cume ao centro, entre as linhas que não são vistas, entre o tempo que destino o sublime a você. Andréa Kimita.
5. Paredes. Às terças do porto chegam os ventos, canchas afagam delícias de Coimbra. No cortejo da sombra, entre paredes do céu, às chamas, o fogaréu. Labaredas a queimar adentro, os passos sonoros do corpo, na métrica sucinta do centro, aos cantos, a tropeçar no tempo, vésperas escondidas, vividas nas escadas entre partidas. Fronte ao divino, melodias, a ecoar enquanto subliminar, do início à procissão daquele ar de felicidade sacra, as salas. No espaço de tempo onde mora e se vê nuances doutrora. Um anjo caído, a sorrir infinito na transparência d'alma. Um demônio a arder espírito no cataclisma da calma. Paredes a cochichar rumores dos olhares aos arredores. Aqueles salões, os quadros a gritar por delação em suma, uma a uma ele, a induzir sentimentos longínquos da espiritualidade, infrassons a gravar o tremor dos órgãos de tubo na pele e tua respiração em meus peitos. E sábias notas a impactar sentido, num volume bem grave, a celebrar caixa aberta no profanar permitido, ainda enquanto descoberta não for aquela chave. Andréa Quimita. 6. Um hoje sem fim. Talvez eu não amanheça nessas palavras de ontem. Antes que me esqueça, trago também notícias do além. Ponteiro pulou hora e me escapei. Ai celular, ai Google, que quis buscar alguma coisa. A mocinha do Google falou de novo. Então, começando novamente. Um hoje sem fim. Talvez eu não amanheça nessas palavras de ontem. Antes que me esqueça, trago, além das notícias, de novo. Porque não dá para parar no meio. E eu errei. Um hoje sem fim. Talvez eu não amanheça nessas palavras de ontem. Antes que me esqueça, trago também notícias do além. Ponteiro pulou hora e me escapei. Sumi sem rumo. Andando a cansar sola, tremendo a arrastar perna do torpedo que levei. De repente a fumaça, a empurrar minha carcaça do chão à cruz do limbo, parecia paz de cachimbo, mas era pura desgraça. Antes tamanha fosse a graça de ser posto ao centro da praça e atomatado de graça. Show de luzes, puta psicodelia gratuita cruzando o céu parecia. Fosse noutro tempo, o cão na praça salvava o cidadão de ser, ao dormir, levado do pé da porta do sagrado. Talvez nem nesse ato estaria se soubesse do maio de 69 às pompas do rio. Uma caça desvairada que o frio medo não punha. Medonha era a campanha que propunha arte ceifada. Ai, meus 5 poemas rasgados. Ai, minhas 5 telas cortadas. Ai, minhas 5 canções apagadas. Ai, minhas 5 cenas queimadas. Ai, minha boca sendo amarrada. Ai, como era sem censura o céu. Ai, como era eu. Voos livres, de pássaros destarte, a cantar por toda a lúcida parte sua arte de voar em liberdade. Sim, eu era uma ave livre para falar, pintar e cantar, para escrever versos e amar, para crescer e sonhar.
sem a desmesura da escuridão, que nos veio inaugurada como em toda suja madrugada, postos decretos à ruptura de toda acessível cultura. Nas ruas, choquei a vizinha ao ler os meus escritos e inflamar nas entrelinhas. Pronto. Portas fechadas. As nacionais alegrias minhas hei de escrever nos últimos versos. Dante os membros mortos e a boca costurada, matada. Avisos que estou recordada. Escrevo berros humanos, a mostrar para toda a gente efeitos que no silêncio impostos foram e n'alma liberdade sonharam. Como se a caneta fosse granada, punham-me de madrugada, como tábua de tiro ao alvo, a tecer dentro de mim verso, sem espaço, a se furar profundos, pois fundos já eram os buracos dentro do coração. Andréia Quimita. Gente, como vocês sabem, eu não leio antes. Todas as minhas leituras são de primeira, ou de prima, ou leituras mais brancas, ou leituras onde eu procuro não interpretar muito, onde eu procuro ler aquilo que o autor escreveu, as pontuações dele. Eu acho isso muito importante porque eu quero aqui mostrar a força do texto, a força da mão do autor, da cabeça do autor, quando ele escreveu, quando ele colocou no papel aquilo que ele queria dizer, da forma como ele queria dizer. Eu sei que eu não consigo fazer exatamente igual, porque cada um é cada um, mas eu tento interferir o mínimo possível. E como vocês podem ver nesses poemas da Andréia Quimita, a escrita é forte. A escrita é fácil. Fácil para entender, fácil para ler. E obrigado, Andréia, por permitir que a gente leia seus textos. Obrigado por compartilhar com a gente aquilo que a tua alma diz, aquilo que a tua arte nos traz. Obrigado. Boa noite, gente.